Uma lei estadual de 2019 proíbe a produção de mudas e o plantio da árvore Spathodea campanulata, também conhecida como bisnagueira. É uma espécie exótica que, apesar de bonita e muito popular no estado, tem flores tóxicas e letais para inúmeras espécies de insetos e aves, inclusive para as abelhas, que são importantes polinizadoras. Agora, os parlamentares aprovaram em plenário um projeto de lei do deputado Dr. Vicente Caro Preso, que amplia os efeitos da lei, autorizando o corte desta árvore. A matéria, que segue para a sanção do governador, proíbe a disseminação da espécie e estimula a substituição por espécies nativas da flora brasileira. O objetivo é reverter o desequilíbrio ambiental que a bisnagueira provoca no ecossistema. Ela foi muito utilizada para arborização de áreas urbanas, só que, é lógico, tomou em alguns cantos do nosso estado também áreas de preservação. O que, que acontece? Ela tem dentro do néctar da planta, quando várias espécimes de abelhas, elas vão lá fazer a polinização, elas absorvem uma substância tóxica e acabam morrendo. Não adianta apenas ter o projeto no papel e a população não conhecer. Então, nós vamos iniciar aí uma divulgação importante a respeito dessa árvore e enfatizando nesse projeto a autorização do corte.